Sai da rua, porra! Eu, hein? Boa tarde, tudo bem? Micaela, né?
deu 10h95. Nada. Tchau, tchau. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Miriam, né? Isso. Precisa de ajuda? Acho que tá. Deu? Tá. Ali pra Perdizes, né? Amanhã uma banana. Isso. 1086. Isso.
Total. Aí pode entrar aqui? Você pode entrar também, se não tiver calor. Aí pode entrar. Pode entrar? Tá. E se eu só retorno? Se der. Ah, acho que dá, sim. Dá? Dá. Aqui tá bom. Acerta aqui. Deu 40 reais. Escuta, foi a dinheiro, é? Aham. Uhum. Que engraçado. Não, era pra ser cartão? No cartão, é. Ah. Mas caiu um dinheiro, agora tem que pagar, né? É, se quiser que joga pra próxima também. Não, não. Não? Eu prefiro pagar. Tá bom. Eu prefiro pagar, mas eu achei estranho. Você não vai precisar de cadeira? Não, obrigada. Não? Obrigada. Eu achei estranho porque eu tenho pago sempre no cartão. Tá. E hoje deu que ia sem dinheiro, mas... É estranho, né? Depois dá uma olhadinha pra ver se foi mesmo. Em todo caso, eu falei, bom, eu vou embora, né? Vamos ver como é que fica, né? Muito obrigada. Obrigado, tchau, tchau. Boa tarde. Tchau, tchau, até mais. Tchau, tchau, valeu. Dá a volta por aqui mesmo? Aqui mesmo. Beleza, valeu.